Olá, eu sou Marina Antunes e quero convidar-vos a conhecer o meu novo livro, Manual para Descomplicar o Cancro. Eu sou sobrevivente oncológica, por isso este livro é escrito na primeira pessoa, é um relato real sobre a minha perspectiva em relação ao cancro e eu decidi convidar 8 profissionais de saúde a descomplicarem comigo, porque é possível falar de um tema tão difícil como o cancro de forma leve. E ser leve não significa ser leviano. Como diz o livro, não podes decidir tudo o que te acontece, mas podes decidir como reagir àquilo que te acontece. Claro que neste livro eu utilizo a ferramenta com a qual eu tenho trabalhado ao longo dos anos, o humor. E é um livro que eu espero que seja uma ferramenta tanto para doentes oncológicos e sobreviventes, como também para cuidadores e profissionais de saúde. Eu quero muito que este livro seja um auxílio, uma ferramenta, uma ajuda e uma companhia. Obrigada!